Se você acha que a vida das classes baixas na Inglaterra é tomar chá e ouvir discurso da rainha, você vai se surpreender bastante hoje. Mas isso é depois da vinheta. Hoje eu trouxe mais um livro do Theodore Dalrymple aqui para vocês. O livro de hoje é A Vida na Sarjeta. Ele é da E-Realizações. Inclusive, eu acho que todos os livros do Dalrymple publicados no Brasil são dessa editora. Recomendo muito, não é difícil de achar. Eu li online, por isso só trouxe a capinha aqui para vocês. Mas eu recomendo que, se vocês puderem, vocês comprem. E o livro vai falar sobre o quê? Como o nome já diz, ele vai falar da vida da subclasse inglesa, na Inglaterra. Só que não é na Inglaterra do século XIX, século XVIII, é a Inglaterra atual. Assim, dos anos 90 para cá. E para quem, como eu, antes tinha uma visão assim romantizada da Inglaterra por conta de filmes, livros, vai ser um choque. O que é essa subclasse inglesa? São pessoas que são o que a gente chama de pobres, mas o Theodore Dalrymple vai dizer que essa subclasse, ela nunca foi tão materialmente próspera quanto hoje. Então, não é gente que passa fome, que não tem água encanada, que não tem calefação. As pessoas têm tudo que elas precisam para ter uma vida digna e às vezes até mais. Só que essa subclasse, ela tem vários problemas. O Theodore Dalrymple vai dizer que essa subclasse constituiu por conta de um estado de bem-estar social e de umas ideologias não muito benéficas. Aí ele vai ao longo do livro falando sobre como é a vida na subclasse. Para quem não conhece o autor, ele é psiquiatra e ele trabalha num hospital de uma zona pobre, numa cidade da Inglaterra, e ele também trabalha numa prisão. Então ele tem contato assim direto com a camada mais popular da sociedade, digamos assim. E ele vai dizer que muitas vezes são pessoas que não têm nenhum objetivo na vida, não têm fé, não se interessam por nada. E tem um discurso predominante de que essas pessoas são vítimas da sociedade. Qualquer semelhança com outros países talvez não seja mera coincidência. E ele vai dizer que o que sobra para essas pessoas são muitas vezes apenas os relacionamentos. E esses relacionamentos, por sua vez, são muitíssimo conturbados. Aí ele vai fazer uma crítica da revolução sexual. Ele vai mostrar para gente ali com depoimentos da vida real o que que essa liberação dos costumes fez para a classe baixa. Aí ele vai falar de relacionamentos violentos, de crianças que têm seguidamente três, quatro, cinco padrastos e que vem alcoolismo, violência doméstica em casa, que são expulsos de casa muito cedo. Ele vai fazer um retrato dessa subclasse que é realmente, para quem não está familiarizado, assustador. E ele vai criticar também essas ideologias que possibilitam que essa subclasse se reproduza. Ele vai dizer que muitas vezes pessoas que dizem se preocupar com os pobres, com os desfavorecidos, são as pessoas que permitem que essas pessoas, essas camadas mais baixas, continue nesse ciclo vicioso de pobreza e miséria cultural e moral. Ele vai dizer, por exemplo, que ele tem percebido que o analfabetismo funcional é gritante entre essa classe baixa. E aí ele vai falar da situação nas escolas, que agora muitas vezes o professor é proibido de corrigir erros de ortografia e gramática dos alunos, porque o importante é que eles saibam se comunicar. E o jeito como eles estão se comunicando é suficiente para as necessidades comunicativas que eles têm.
E esse não é um discurso que está vivo só na Inglaterra. Eu lembro que quando eu fazia faculdade de letras, a gente teve que ler um livro chamado Preconceito Linguístico, que dizia a mesma coisa, que não existe falar errado, que é importante que a mensagem chegue ao interlocutor. E o Theodore Dalrymple, ele vai criticar muito isso. Ele vai dizer que as habilidades linguísticas que essa subclasse tem não são de modo algum suficientes para as necessidades de comunicação que elas têm. E essa falta de educação não permite que essas pessoas elas tenham uma ascensão social. Então, esse discurso que estaria visando ajudá-las está, na verdade, mantendo-as presas naquele padrão ali. E ele vai falar também do desprezo que essa subclasse agora tem pela educação e pelo conhecimento. Ele vai falar, ele vai dar sempre, mostrar pra gente sempre casos dos pacientes dele, e ele vai dizer que se algum aluno, alguma criança, algum adolescente das classes baixas mostra um interesse pelo conhecimento, por estudar, muitas vezes essa criança, esse adolescente, ele é alvo de bullying. Os professores também, muitas vezes, não estimulam. Então, para você sair dessa lama cultural da classe baixa, tem que ter uma personalidade muito forte, tem que ter uma determinação realmente fora do comum. Vou consertar a câmera rapidinho, fazer uma pausa. E o autor vai dizer também que muitas vezes nem os pais estimulam essas crianças e esses adolescentes. Até porque esses pais, eles não têm a cultura para isso. E eles estão muito preocupados com os relacionamentos conturbados, com os subempregos, a criminalidade. Aí ele vai dizer, inclusive, também que os pais, eles não disciplinam mais os filhos. E uma coisa que eu achei bastante interessante, ele vai afirmar, e isso eu acho que todos podemos constatar, que antigamente o objetivo das classes baixas era chegar ao nível cultural das classes altas. E hoje em dia parece que há o objetivo contrário. As classes altas, a classe média e a classe alta, elas procuram imitar a cultura das classes baixas. Que, segundo Theodore Dalrymple, é uma cultura muito pobre, uma cultura de violência, de vitimismo. E ele vai criticar também esse discurso multiculturalista, esse discurso de relativismo moral. Todas as culturas são igualmente válidas, a cultura da classe baixa é tão boa quanto a cultura da classe média, da classe alta. Ele vai ser bem crítico em relação a isso, como eu disse, ele vai dizer que isso aprisiona essas pessoas da subclasse naquele mundinho. E ele vai dizer também que existe hoje em dia uma indústria dedicada a cuidar das pessoas desfavorecidas. E ele vai argumentar que as pessoas que trabalham nessa indústria, elas querem continuar empregadas. Então, muitas vezes, elas ignoram que o que elas estão fazendo não está dando resultado. Aí eu lembrei do livro A Máfia dos Mendigos, que eu vou deixar linkado aqui no final desse vídeo para vocês verem, que tem muito a ver com esse livro, A Vida na Sarjeta. Inclusive, o Iago Martins, ele cita muito o Theodore Dalrymple. Vale muito a pena vocês verem esse vídeo depois que vocês terminarem esse aqui. Certo? O que me impressionou bastante no livro foi a violência na vida dessa subclasse, a criminalidade. E como eu nunca imaginei assim, que a vida na Inglaterra atual, nessa classe baixa, que como o Theodore Dalrymple diz, não sofre de nenhuma privação material muito grave, fosse assim tão bruta, tão violenta. Foi uma coisa que me impressionou bastante. E em relação à criminalidade, o Theodore Dalrymple vai dizer que, ao contrário do discurso predominante, não é a miséria que provoca criminalidade. Ele vai até argumentar que
Enquanto a subclasse foi melhorando materialmente, o crime também aumentou. E ele vai dizer que isso também é motivado por um discurso de que a desigualdade social em si é uma coisa injusta e que não adianta a pessoa se esforçar porque o sistema está contra ela. E uma ideia de que a propriedade é roubo, uma ideia bem marxista. O que também me impressionou foi ver que esse discurso esquerdista também está bem presente na Inglaterra. Aí o Theodore Dalrymple vai dizer que os criminosos, eles têm acesso a esse discurso. E muitas vezes eles usam esse discurso para se eximir da responsabilidade pelos crimes. E o Theodore Dalrymple vai dizer, se a gente acreditar nesse discurso de que a desigualdade em si ela é violenta, que a propriedade é roubo, então o ladrão ele vira um agente ético, né? Ele só está restabelecendo a justiça. E em relação a essa questão, ele vai culpar os acadêmicos que primeiro dão à luz essas ideias equivocadas que depois se espalham para o resto da sociedade. E ele vai culpar também o estado de bem-estar social, porque ele vai dizer que esse estado assistencialista, ele muitas vezes recompensa os comportamentos antissociais. Ele vai citar o caso do departamento de habitação, que o apartamento de habitação, ele dá prioridade para quem esteja em uma situação pior. Aí você pensa, não, realmente, é uma coisa humana. O problema é que muitas pessoas elas se colocam em uma situação pior do que elas já estavam para terem prioridade para conseguir um apartamento, uma casa. Ele vai dizer que muitos pacientes pedem para ele ajudar a escreverem cartas para o serviço de habitação e falam mesmo: ah, escreve aí que eu já tive overdose. Escreve aí que eu já cometi crime, porque eles sabem que isso vai colocá-los à frente de alguém que, por exemplo, luta para ter um trabalho decente, que se mantém longe do crime, porque a mentalidade é: não, se esse cara aqui ainda está funcionando socialmente, então ele não está precisando tanto de ajuda. Vamos ajudar esse aqui que já se envolveu com crime, que já se envolveu com drogas, etc. E concordo com o Theodore Dalrymple. Isso é um estímulo para o comportamento antissocial. E em relação a isso, ele vai comparar essa subclasse inglesa com alguns imigrantes, principalmente do subcontinente indiano, e ele vai mostrar que muitas vezes, partindo do mesmo cenário de relativa pobreza, os filhos desses imigrantes indianos, eles são melhor sucedidos porque os pais, eles ainda têm valores corretos. E aí o Theodore Dalrymple vai dizer, ele vai citar o Ortega y Gasset, que a nossa sociedade, ela procura não ter uma hierarquia de valores, vale tudo, tudo é lindo, todas as culturas são iguais. E ele vai dizer que o fim da hierarquia de valores é o início do barbarismo. O que eu concordo plenamente com ele. Em relação aos imigrantes, ele vai dizer que muitas vezes na Inglaterra, existe por conta desse discurso multiculturalista, sociedades paralelas. E aí ele vai, citar o caso das pacientes muçulmanas dele, que muitas vezes são retiradas ilegalmente da escola pelos pais para que elas não, sejam contaminadas com os valores ocidentais. Que muitas vezes são forçadas a se casarem contra a vontade delas. Então, são sociedades paralelas ali na Inglaterra e a sociedade, as autoridades fazem vista grossa. Em relação a esse tema em particular, eu vou deixar linkada aqui a minha resenha do livro do Douglas Murray, A Estranha Morte da Europa, que recomendo muitíssimo que vocês assistam, e vai ajudar também a compreender muito do que o Theodore Dalrymple está falando aqui. Então, no livro ele vai fazer uma crítica bem contundente e muito necessária às ideologias que
permitem que dão vida a essa subclasse inglesa que, por motivos materiais, não precisaria existir. O que não quer dizer que ele esteja considerando essas pessoas da subclasse como vítimas de alguma coisa. Ele está falando que essas pessoas, elas também têm, sim, muita responsabilidade pelo que acontece com elas. E, assim, se a pessoa foi muito contaminada por essa relativização dos valores, por essa, melhor dizendo, inversão dos valores, o livro vai ser bem pesado de ler. Porque ele vai, inclusive, incluir diálogos que ele tem com os pacientes, e ele fala, assim, umas verdades bem dolorosas na cara dos pacientes. Inclusive, ele vai dizer que se ele sabe que a pessoa está contribuindo para a própria desgraça, não seria empático, não seria, ele não teria compaixão se ele não dissesse isso para a pessoa. E eu concordo com ele nisso, mas hoje em dia é uma coisa que as pessoas evitam porque elas querem ser vistas como empáticas, como boas pessoas, como pessoas que têm compaixão. E muitas vezes, na verdade, essa compaixão acaba contribuindo para que a outra pessoa se afunde ainda mais na lama que ela tá. O livro também é uma crítica da nossa sociedade moderna, que o Theodore Dalrymple vai dizer que é muito imediatista, que na verdade recompensa a irresponsabilidade ou desconhecimento do passado. Eu concordo muito com ele, foi uma análise excelente. E ele passa boa parte do livro também. Como eu disse, ele vai destacar os pacientes dele, as coisas que ele vê na prisão, no hospital. E uma boa parte do livro ele vai falar sobre a atuação da polícia. E assim, eu fiquei horrorizada. Eu achei que era um problema apenas do Brasil, mas assim, perdi completamente qualquer desejo de ir para a Inglaterra. Ele vai dizer que esse discurso esquerdista de que o criminoso é uma vítima da sociedade, ele já penetrou na polícia inglesa. Então, muitas vezes, a polícia simplesmente se recusa a perseguir os criminosos. E, além disso, a polícia joga a responsabilidade de estar seguro para o cidadão. Não é mais a polícia que tem que manter o criminoso longe da rua. É o cidadão que tem que ter cuidado para não ser assaltado, para não ter a casa arrombada. E ele vai dizer que até os policiais que não aderiram a essa ideologia, eles se sentem de alguma forma coagidos a não fazer nada. Porque muitas vezes eles vão ser acusados de serem fascistas, ou quando o caso envolve imigrantes, eles vão ser acusados de serem xenófobos, racistas. Aí eu lembrei do caso que o Douglas Murray cita no A Estranha Morte da Europa, de uma gangue de paquistaneses que vitimava a meninas brancas inglesas, que explorava essas garotas para prostituição infantil, e a polícia sabia e não fez nada durante anos por medo de ser acusada de ser racista. E aí no livro, Theodore Dalrymple vai citar vários casos que ele viu e que são realmente de deixar a gente de cabelo em pé. Então, é um livro que, apesar de ser muito interessante e muito necessário, é um livro um tanto quanto pesado. Eu tive que fazer umas pausas, porque era difícil acreditar naquilo tudo e era difícil digerir também. De qualquer forma, eu recomendo muito. Acho que todo mundo deveria ler. Principalmente para quem trabalha na área de segurança pública ou na assistência social, esse tipo de coisa, deveria ser leitura obrigatória. Eu não sei se eu considero esse o melhor livro do Theodore Dalrymple, mas de qualquer forma é muito bom. Se você já leu, comenta aqui abaixo o que você achou. Se você ainda não leu, mas ficou curioso, comenta também. E comenta aí o que você acha, independentemente de você ter lido o livro, sobre esses temas todos que ele aborda. Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho. E a gente vai se ver no próximo vídeo. Não esquece de dar o joinha também, tá? Um beijo, agradeço a sua atenção e até a próxima.